Bom dia a todos. Vamos dar início então à programação do dia 26 de setembro da 44ª Semana Científica da USP de Porto Alegre. Eu estava me lembrando aqui, eu participei da segunda Semana Científica com um aluno, apresentando um trabalho do professor Mena Barreto, já faz algum tempinho. E hoje eu tenho a honra de ser convidado para apresentar os meus colegas aqui dos podcasts de Porto Alegre sobre um assunto que está super atual, né? Até porque a nossa população está envelhecendo, né? Nós temos mais pessoas acima de 50 anos de idade do que abaixo de 50 anos de idade no estado do Rio Grande do Sul, e esse assunto de promoção de saúde das pessoas com mais idade tem crescido e tem sido palco de pesquisas para o nosso meio. Então, a ideia hoje de manhã é a gente discutir sobre evidências científicas para a promoção da vida saudável na menopausa e andropausa, se é que existe andropausa, né? Nós vamos descobrir hoje com o Emanuel. Teremos três palestras, iniciaremos com aspectos endocrinológicos da menopausa, com a professora Polimara. Depois, a professora Maria Celeste falará sobre qualidade de vida na menopausa. E, por fim, então, o Emanuel vai falar sobre se existe andropausa e nos falará sobre o distúrbio androgênico do envelhecimento masculino. A gente tem a honra de ter esses três palestrantes, né? A professora Polimara Spitzer é professora titular de fisiologia da nossa universidade, chefe da unidade de endocrinologia ginecológica e do serviço de endocrinologia do Hospital de Câncer de Porto Alegre, coordena um NCT em hormônios e saúde da mulher já há muitos anos, um número muito grande de pesquisas nessa área, e é diretora do Departamento da Endocrinologia Feminina, Andrologia e Transgeneralidade da Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia. A professora Maria Celeste Vender é professora titular do Departamento de Ginecologia Obstetrícia da Faculdade de Medicina da URGS, chefe do Serviço de Ginecologia Obstetrícia passada, né? Trocou a chefia agora esse mês. Ela atualmente é presidente da Federação das Associações Brasileiras de Ginecologia Obstetrícia, da FEBRASGO, é a primeira mulher a assumir esse cargo, que nos dá muito orgulho aqui no, na nossa universidade, e coordena os ambulatórios de climatéria e de contracepção em situações especiais do Hospital de Clínicas. E o Dr. Emanuel Burke dos Santos é mestre e doutor em medicina pela URGS, membro titular da Sociedade Brasileira de Urologia, preceptor das residências médicas em urologia e transplante renal no Hospital de Clínicas e médico contratado do hospital, com ênfase em transplante renal e uro-oncologia. Então, eu vou passar a palavra à professora Polimara para iniciar os nossos trabalhos. Por favor, professor. Bom dia a todos. É um grande prazer estar participando dessa mesa. Agradeço à comissão organizadora, professora Patrícia Prola e demais, e uma satisfação compartilhar então essas informações junto com os outros membros da banca, com o professor José Geraldo. Então, vou compartilhar minha tela. Estão vendo com clareza? Então vamos começar, deixa eu só diminuir aqui. Bom, então eu hoje vou apresentar em relação aos aspectos endocrinológicos na menopausa. Eu fiz um recorte dentro do contexto dessa semana científica sobre estilo de vida, riscos e proteção à saúde nas mulheres na menopausa. Um minutinho. Eu não tenho conflito de interesses para essa apresentação. E nessa atividade de hoje, nós vamos falar sobre distribuição de gordura, peso, composição corporal em mulheres na transição e na pós-menopausa, um pouco sobre os fatores de risco cardiovascular, do ponto de vista endócrino, e uma segunda parte em que nós vamos falar sobre a eventual influência do estilo de vida saudável e as mensagens finais. Bom, começando pelo aspecto mais importante do ponto de vista endócrino, que é o marcador de todas as outras alterações que ocorrem nesse período da vida, que é a redução da concentração sérica de estrogênios por depressão
folicular ovariana. E existem uma série de estudos de coorte, grandes estudos de coorte, que têm nos mostrado um estadiamento do envelhecimento reprodutivo em mulheres, e um deles é o estudo SWAN, The Study of Women's Health Across the Nation, que é um estudo que seguiu durante 15 anos 3 mil mulheres americanas com uma distribuição multiétnica que entraram nesse estudo entre 42 e 52 anos, e baseados principalmente nesse estudo, foi possível fazer esse estadiamento, que é o que vem sendo utilizado um pouco como padrão ouro desses períodos de progressão do estadio reprodutivo para o não reprodutivo. O tempo zero é o período, é o último período menstrual, que marca a menopausa, e nós vamos falar hoje principalmente dessas etapas da transição menopausa, os anos que antecedem o último período menstrual e aqueles após a menopausa. Lembrando, aqui em verde, a gente tem os principais critérios para cada etapa, em laranjado, alguns critérios de apoio, e em azul, as principais manifestações, que são a presença dos sintomas vasomotores, que já começam com maior frequência nos anos prévios à menopausa, na transição menopausa, e que são mais prováveis de acontecer na pós-menopausa, seguidos pelos sintomas urogenitais. Embora esse seja um estadiamento principalmente para pesquisa, ele pode ser útil também na prática clínica, na medida em que ele permite avaliar potencial de fertilidade, necessidade de contracepção e de tratamento sintomático. A primeira pergunta é: ocorrem alterações de peso e de distribuição de gordura, no sentido de uma redistribuição mais central, mais abdominal, e isso é decorrente da menopausa, ou da idade, ou de ambos? Então, eu queria comentar que eu vou, na medida do possível, em homenagem a essa semana, apresentar, sempre que possível, dados, evidências de estudos realizados em grande parte ou integralmente no Hospital de Clínicas, no âmbito do programa de pós-graduação em endocrinologia. Esses dados que eu vou apresentar agora são do estudo de coorte de Passo Fundo. É um estudo coordenado pela Karen Opperman em Passo Fundo desde os últimos 20 anos. Essa foi a primeira onda, e que com a participação também da Sandra Fuchs, e que mostrou que, quando a gente compara mulheres, são em torno de 300 mulheres num estudo de base populacional, quando a gente compara, usando como referência um para as mulheres na pré-menopausa, mulheres na transição menopausa têm um odds, uma chance de terem um sobrepeso em torno de 2 vezes e ter obesidade também em torno de 2 vezes. Isso não se reproduz depois na pós-menopausa. E mais importante, a adiposidade central, ou seja, uma cintura igual ou maior do que 88, usando como referência as mulheres na pré-menopausa, nós não vemos isso na transição menopáusica, mas na pós-menopausa, essa redistribuição de gordura tem uma chance de praticamente 5 vezes de ocorrer em relação às mulheres na pré-menopausa. O que nos dá, então, que na transição menopausa nós temos um risco de aumento de peso de 2 vezes, e na pós-menopausa um risco de obesidade central em torno de 5 vezes. Isso foi reproduzido nos primeiros anos do estudo SWAN, aqui nos primeiros 6 anos, mostrando que a cintura aumenta progressivamente ao longo das visitas de mulheres que estavam progredindo, entraram com 42 a 52 anos, e também aqui medida pela densitometria, medido a composição corporal, mostrando um aumento de massa gorda ao longo dos anos de seguimento. Um aspecto interessante em relação a isso é também avaliar o tecido adiposo visceral, que é uma maneira mais exata de medir essa redistribuição de gordura. Quando a gente mede a cintura, nós estamos querendo ver justamente esse excesso, esse acúmulo de gordura visceral, e também o gasto energético, tanto na transição quanto na pós-menopausa. E esse estudo mostra em mulheres saudáveis, caucasianas e afro-americanas, aquilo que a gente já tinha comentado: um aumento de peso na transição menopausa,
uma menopausa, aqui a gordura visceral pela tomografia mostrando um aumento progressivo que começa antes da menopausa e se continua após. E os autores demonstraram que era o mais provável que essas alterações elas coincidem com a redução nos níveis de estradiol já antes da menopausa e, mais importante, após a menopausa. Mas um aspecto muito interessante em relação a esse estudo foi mostrar que as mulheres, pelo menos essas, durante essa transição menopáusica, elas diminuíam a sua atividade física, diminuíam o gasto energético, aqui usando um acelerômetro, mostrando que já nos primeiros anos da transição existe uma redução bem importante que se mantém na menopausa. E essa parece ser uma tendência em relação às mulheres em geral, seja porque se aposentam, seja porque, enfim, adquirem novos hábitos, uma redução do gasto energético, que pode ter uma influência sobre essas alterações que ocorrem nesse período. E nesse sentido, a gente também buscou avaliar se essa distribuição central de gordura, essa adiposidade central, estaria relacionada a um pior perfil metabólico. Esses são dados da dissertação de mestrado da Roberta Franz, que foram publicados ainda lá em 2012, mostrando que, como era de se esperar, nós estratificamos por essa maneira, as mulheres com cintura adequada tinham um IMC menor e uma circunferência de cintura também adequada em relação àquelas que tinham uma cintura aumentada. A glicemia em jejum e 2 horas pós-ingesta de glicose foi pior nas pacientes com cintura aumentada, bem como o HOMA, a presença de resistência insulínica, considerando um HOMA acima de 2,5, foi mais prevalente nas pacientes com uma cintura aumentada, bem como alterações no HDL colesterol e nos triglicerídeos. Então, essa adiposidade central, ela se associa com o pior perfil glicolipídico. Nós sabemos também que as doenças cardiovasculares, elas são a principal causa de morte e elas representam quase 50% de todas as mortes de mulheres no mundo. E quando a gente olha aqui a presença de placa nas carótidas, nós podemos ver que é um marcador de aterosclerose de doença cardiovascular pré-clínica. Nós podemos ver que os homens têm uma prevalência maior do que as mulheres, mas no período próximo à menopausa, existe uma aceleração importante do aumento da prevalência de mulheres com presença de plaque, que segue aumentando nos anos pós-menopausa. E, de fato, a menopausa está associada, como eu já comentei, acúmulo central de gordura, diminuição do gasto de energia, resistência insulínica e um perfil lipídico pró-aterogênico que podem estar influenciando nessa aceleração do processo de aterosclerose. Então, um resumo até aqui: a menopausa ela se acompanha das alterações hormonais que principalmente são decorrentes da redução dos estrogênios, a idade, o passar dos anos, considerando a menopausa, nesse período também influi, assim como o estilo de vida adverso pode impactar negativamente sobre esses agravos, sobre essas comorbidades que vão se desenvolver em algumas mulheres com maior frequência nesse período. E isso está relacionado com uma disfunção do tecido adiposo, seja pela adiposidade central, seja pela presença de obesidade mesmo, em que nós vamos ter nessa disfunção a produção de adipocinas pró-inflamatórias, a resistência insulínica, o estresse oxidativo, esse processo de inflamação crônica de baixo grau, e isso tudo acarreta as alterações, ou está associado com as alterações que a gente vem comentando. Nesse mesmo sentido, nós sabemos que diversos marcadores de aterosclerose, de doença pré-clínica cardiovascular, como o aumento da espessura da íntima média carotídea, o aumento da rigidez arterial, a disfunção endotelial, começam a ser mais prevalentes nas mulheres a partir da transição menopáusica. E nesse sentido, nós desenvolvemos um estudo que foi parte do doutorado da Maria Augusta, avaliando mulheres que tinham, na época, o score de Framingham, de risco cardiovascular,
baixo ou moderado. Apenas dessas 97, apenas 4 pacientes tinham risco cardiovascular aumentado, maior. O resto eram todas mínimo ou médio. E avaliando a espessura das carótides, nós podemos observar que nessa população relativamente saudável, 35% já tinham uma espessura aumentada das carótidas da íntima média, e dessas, 24% tinham já a presença de placa. E isso foi correlacionado com a idade, positivamente, a espessura da carótida, com a idade, com o tempo de menopausa e com a redução de estradiol. Um outro aspecto ainda importante em relação a essas alterações que ocorrem no período da transição e da pós-menopausa é uma redução da massa magra muscular, a redução do estrogênio durante a transição menopáusica, ela tem sido associada com redução da massa muscular, e aqui a gente pode ver nesses estudos, que são grandes estudos longitudinais, mostrando então o aumento da massa gorda, né, o aumento da adiposidade. Aqui é o último período menstrual, o aumento de peso e a redução de massa magra. E isso tem sido avaliado como um possível, evidências emergentes indicam que essas alterações podem aumentar o risco de doença cardiovascular. Nesse grande estudo, o NHANES, com mais de 6 mil participantes com doença cardiovascular, nós podemos observar que a taxa de sobrevivência nas mulheres, aqui em verde, com massa magra, massa muscular alta e gordura baixa, foi maior em relação àquelas que tinham alta massa magra e também alta massa gorda, também foi melhor em preto do que aquelas em azul e vermelho que tinham uma redução da massa magra. Isso é o que a gente chama de paradoxo da obesidade, no sentido de que quando a gente mede o IMC apenas, nem sempre a gente está avaliando a composição corporal, e isso pode estar se refletindo num aumento de massa gorda ou redução de massa magra. Então, a composição corporal, a mensuração de composição corporal tem nos auxiliado a evidenciar melhor, ou pelo menos avaliar melhor, o poder dessas alterações. E aí a gente vai para a segunda etapa dessa aula, que, enfim, é sobre estilo de vida, riscos e proteção à saúde da mulher na menopausa, com ênfase principalmente em atividade física e dieta. Então, esse é o estudo de doutorado da Verônica Colpani, também agora a segunda onda da Corte de Passo Fundo, em que foram avaliadas mulheres consideradas ativas pelo uso do pedômetro como tendo 6 mil ou mais passos por dia. Elas tinham aqui, infelizmente, a gente pode observar um estudo de base populacional que 2/3 das mulheres eram inativas, sedentárias, em relação a 1/3 que caminhava 6 mil ou mais passos por dia. A proporção de mulheres usando terapia hormonal foi semelhante nos dois grupos. E o que a gente pode ver é que quando a gente considera o odds, a chance de ter comorbidades cardiometabólicas nas mulheres inativas, sedentárias, em relação às mulheres ativas, nós podemos ver que a ter diabetes teve uma chance de 2,8 vezes nas mulheres sedentárias em relação às ativas, sobrepeso, obesidade, 2 vezes. Adiposidade central, seja pela cintura, seja pela relação cintura-quadril, 1,7 vezes, e síndrome metabólica, 2,5 vezes. E aqui eu estou falando, não é nem atividade física estruturada, academia, esportes, é simplesmente se movimentar. E quando a gente faz uma subanálise, selecionando apenas as pacientes pós-menopáusicas, esses números são mais, importantes. Bom, e também em relação especificamente à presença de síndrome metabólica, esses são dados do doutorado da Thais, que hoje é nossa colega já como docente e orientadora no programa de pós-graduação em endocrinologia. O que ela viu foi que mulheres com alimentação saudável e atividade física, caminhando 6 mil ou mais passos por dia, 42% dessa população, elas tinham
aquelas mulheres com síndrome metabólica, delas ter inatividade física corresponde a um odds de 3,5 vezes. Ou seja, se movimentar pode reduzir, pode ter um impacto sobre essa alteração, que é bem significativa em termos de risco cardiovascular. E aqui, de novo, mostrando que a gordura corporal, a cintura e o índice de massa corporal têm uma correlação negativa com o número de passos por dia. Quanto mais atividade física, menor a chance desse aumento da gordura e da cintura. E nós também buscamos avaliar, do ponto de vista de inflamação crônica, se hábitos alimentares mais saudáveis se relacionavam com alterações cardiometabólicas. E aqui esse é um estudo do mestrado da Laís Ferreira. Ela avaliou aquelas pacientes que tinham feito a espessura de carótida, aquelas 115, a maioria delas tinha uma avaliação alimentar bem caracterizada, e ela buscou avaliar a ingesta de polifenóis, em especial de flavonoides, isoflavonas, e eu chamo a atenção que aqui não era em relação a um possível efeito estrogênico das isoflavonas, mas principalmente efeitos anti-inflamatórios e antioxidantes. E vejo que os flavonoides, eles estão presentes naquelas delícias que são as hortaliças, as frutas, os cereais, chá e café, cacau, especiarias, vinho, mel e leguminosas. E o que nós mostramos é que a razão de prevalência para a presença de placa ou aumento da espessura foi menor, teve um efeito protetor naquelas mulheres que comiam, que recebiam na alimentação mais do que 5 miligramas de isoflavonas. Isso dava uma razão de prevalência de 0,50, ou seja, uma chance menor de desenvolver, estar associada com placa ou aumento da espessura de carótidas. E eu lembro que o consumo dietético de isoflavonas é muito menor no Ocidente do que na Ásia, cerca de 1 miligrama por dia. Na Ásia, o consumo médio é de 20 a 50 miligramas por dia. E da onde vêm essas isoflavonas aqui no nosso meio? Foi um estudo feito no Rio Grande do Sul. Essas isoflavonas vêm principalmente da ingesta do feijão, que é um fator alimentar em que a gente tem de uma maneira muito cultural e que deve ser estimulado. Então, o aumento da ingestão dietética de isoflavonas foi associado ao menor risco de doença cardiovascular subclínica em mulheres na pós-menopausa. Isso foi independente, numa análise feita depois, independente do IMC, do estradiol, que também tinham uma relação com a presença de placas, uma relação aqui positiva, aumento de IMC, maior presença de placas, e estradiol, um discreto efeito protetor de 0,97. E aí a gente entra na dieta mediterrânea. Ela estaria associada com saúde óssea e muscular em mulheres na pós-menopausa. Isso também foi um trabalho desenvolvido pela Thais, já como pós-doc, e ela avaliou então um score de aderência à dieta mediterrânea, ou seja, avaliar a ingesta em gramas de cereais, vegetais, frutas, carne, produtos lácteos, peixes, vinho tinto e azeite de oliva. E aqui eu mostro a pirâmide da dieta mediterrânea. E o que ela mostrou é que aquelas que tinham um score mais alto de aderência à dieta mediterrânea, a idade entre as que tinham um pior score de aderência e um melhor score de aderência foi semelhante nos dois grupos, mas a escolaridade foi maior, os anos de estudo foi bem maior naquelas que aderiam à dieta mediterrânea. Não houve diferença em relação a tempo de menopausa, a IMC, eram mulheres saudáveis clinicamente, e a cintura também não houve diferença. E em relação à massa magra, a massa appendicular, o índice de massa magra appendicular, que é a massa muscular dos braços e pernas pela altura, ela foi maior nas pacientes que tinham uma maior aderência à dieta mediterrânea, e também foi melhor
a coluna lombar, a densidade mineral óssea na coluna lombar, daquelas que tinham uma aderência melhor e a menor massa magra baixa, que nós juntamos, então, osteoporose e osteopenia, foi menor a prevalência naquelas mulheres que tinham uma aderência maior à dieta mediterrânea. E o que que nós temos na dieta mediterrânea, principalmente, e eu chamo a atenção, isso é bem importante, não estamos falando de suplementos, estamos falando de dieta saudável. Essas mulheres com uma melhor aderência à dieta tinham uma ingesta bem importante de magnésio, de selênio, de vitamina A, de vitamina C, de vitamina E, de vitamina K, suprindo, na maioria dos casos, os valores de referência preconizados para essa faixa etária. E nós consideramos, então, que a dieta mediterrânea, assim como a ingesta de isoflavonas, pode ter efeitos benéficos não só sobre variáveis cardiometabólicas, como também sobre saúde óssea e muscular. E já indo para o final da minha apresentação, os benefícios potenciais da dieta mediterrânea na composição corporal em mulheres na menopausa, nós apresentamos como hipóteses aqui nesse trabalho, que a dieta mediterrânea ela tem antioxidantes alimentares que diminuem o estresse oxidativo e a inflamação, podem ter efeitos tanto sobre diminuir a inflamação quanto reduzir a inibição dos osteoblastos, a diferenciação deles. A vitamina K e beta-caroteno podem ser importantes na formação óssea e o magnésio no desempenho muscular. E, finalmente, esse é o meu último slide. Esse é um resumo gráfico do que nós apresentamos nesse trabalho, mostrando aqui a trajetória do estrogênio ao longo da vida da mulher. Aqui a ciclicidade durante os anos reprodutivos, a gestação, a redução com a menopausa e a pós-menopausa, e o aumento do risco cardiometabólico ao longo dos anos associado com essa redução do estradiol. E, no entanto, nós podemos minimizar esses riscos com uma alimentação saudável e uma atividade física habitual adequada. Lembrando ainda dos sete comportamentos saudáveis: dieta saudável, atividade física, controle do peso, cessar tabagismo, controle de lipídios e da glicemia, controle da pressão arterial e, sempre que possível, ter uma vida socializando com amigos e família, com atividade física, com atividade profissional, enfim, uma vida harmoniosa sempre ajuda. Muito obrigada. Obrigado, professora Polimara. Excelente palestra, uma visão global e mostrando a potência que é o Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, o INCT, que a senhora coordena com inúmeras publicações importantes aí nessa área, né? Nós vamos deixar as perguntas, acho, para o final das palestras e eu vou solicitar para a professora Maria Celeste a iniciar a sua palestra nesse momento. E as perguntas mais tarde a gente faz. Obrigado. Oi, obrigada, José Geraldo. Bom dia a todos. Um prazer enorme estar junto aqui com a Polimara, especialmente Polimara foi minha orientadora no doutorado, no mestrado, foi quem me colocou aqui no caminho da ciência. Eu, terminando a residência, fui estudar a questão da menopausa, já na época encantada com esse tema, e voltando, fui procurar Polimara. Polimara, quero fazer mestrado. E foi um bonde ali que durou muitos anos, e eu agradeço sempre a Poli. É claro que cada uma vai seguindo seus caminhos, mas é uma gratidão eterna, Poli. Como eu sabia que ia trazer muito toda essa bagagem aí de estudos que vocês têm, eu vou enfocar um pouquinho mais também genericamente. Eu acho que a importância de vários fatores que a gente me facilitou muito já a Poli me antecipar para a gente poder economizar um pouquinho de tempo aqui. Então, eu acho que ficou muito claro a questão da menopausa e de como ela é capaz de trazer aí consequências no organismo feminino em vários aspectos, né? Isso já são coisas antigas, mas é sempre bom lembrar: o estrogênio, ele age através de vários sistemas e órgãos no organismo feminino, especificamente pelos seus receptores que existem, né,
disseminados aí no organismo da mulher, e que isso, em alguma maneira, está relacionado, mas não totalmente dependente da questão do envelhecimento da mulher, né? Então, a gente tem dois processos, né? A questão do envelhecimento e a questão da menopausa concorrendo, né? E muitas vezes trazendo aí uma intersecção em vários fatores, né? A gente sabe que há efeitos, né, pela retirada do estrogênio no organismo feminino, e alguns sintomas que são os mais prevalentes, né? Então, eu lembraria aqui especificamente a questão no sistema nervoso central, né? Vocês sabem que há a presença de receptores estrogênicos em todos os locais aí mais sensíveis, né, e que trazem essa sintomatologia, mas principalmente os calorões, também alterações de sono e de humor. Lembrando da questão dos fâneros, né, mas especificamente a questão urogenital, falando em saúde e qualidade de vida na mulher, lembrando aí a atrofia genital como um dos fatores importantes de perda dessa qualidade de vida, na função sexual especificamente. A Polimara super abordou aí a questão do metabolismo, né, risco cardiovascular, que vocês também têm conhecimento que é a principal causa aí de mortalidade das mulheres no período aí da pós-menopausa, e lembrando também a importância da osteoporose assumindo como um fator de piora de qualidade de vida naquelas mulheres que, a despeito de todo alerta, né, ainda acabam tendo aí fraturas por osteoporose. E a questão da artralgia hoje, que vem emergindo como um dos sintomas também específicos aí desse período. Claro que a gente falou que a falta de estrogênio é que traz todas essas consequências aí, que são variáveis de acordo com cada mulher, mas a gente também conhece que aqui a reposição desses hormônios, que teve um boom aí, né, no final da década de 70 e novamente outro boom, né, no final da década de 90. Nós assistimos aí uma queda bruta de tudo isso após algumas publicações de estudos que fizeram com que as mulheres fossem tendo medo de fazer uso da terapia hormonal. Isso foi lá em 2002, estudo da WHI, vocês conhecem muito bem, mas fato é que, como o professor José Geraldo introduziu no início da nossa mesa, hoje em dia a menopausa é um tópico assim dos mais veiculados, né? Tanto entre profissionais, mas especialmente aí na mídia também. E isso veio agora como uma onda, né, reversa de cobrança até de que a terapia hormonal foi impedida por algumas mulheres lá, especialmente nos Estados Unidos, por medo, por receio e por falta de adequação e de bom senso na análise de todos esses estudos. Então, aqui foi ainda no ano passado, né, uma autora no New York Times falando de que nós temos sido enganadas em relação à menopausa, existe tratamento para tratar esses sintomas e que não nos é oferecido. E aqui é uma outra fonte também, é desse ano esse, dizendo, né, não há medo para recear aí, né, o uso da terapia hormonal, porque os estudos vêm sendo, né, mais amplamente divulgados e avaliados por mais tempo. E isso traz uma segurança muito maior. Quando é que se indica hoje a reposição hormonal para uma mulher nesse período, né? Para tratar os sintomas vasomotores intensos e moderados. Essa é a indicação. Isso é universal, né? E nós hoje sabemos que a reposição hormonal é o tratamento mais efetivo para essas mulheres que estão ou na transição menopausal, como a Polly mostrou, ou aquelas que já passaram há mais de um ano pela menopausa. E especialmente quando essa mulher está nesse período, hoje a gente considera isso uma janela de oportunidade, ou seja, essa mulher que inicia a terapia hormonal dentro desse timeline aí de pelo menos antes de fechar 10 anos da menopausa ou antes dela completar 60 anos para iniciar a terapia hormonal. Isso é consenso mundial também. Além da indicação que eu falei que é para tratar os sintomas vasomotores, eu vou rapidamente repassar para a gente entender a importância da terapia hormonal na qualidade de vida da menopausa, por outros benefícios que nós sabemos hoje, está entre parênteses o nível de evidência sobre isso, que é a melhora do humor e do sono naquelas mulheres na transição, o tratamento da irregularidade menstrual daquela mulher que chega perto do climatério e começa com menorragias, sangramentos aumentados, para prevenir fraturas por osteoporose, para prevenir atrofia urogenital, para melhora da função sexual. Nós temos evidência também, nível A, de que a TH reduz o risco de diabetes,
reduz o risco cardiovascular e de Alzheimer quando iniciada nesse momento correto, isso é nível B, redução de câncer colorretal quando a terapia é com estrogênio e progestagênio, melhora da qualidade de vida daquelas mulheres que têm sintomas, obviamente, e melhora das dores articulares. Claro que existem contraindicações, né? Mas especialmente eu destaco aqui câncer de mama prévio, câncer de endométrio prévio, alguma doença coronariana como infarto ou AVC prévio, e especialmente aqui o lúpus com fatores tromboembólicos presentes. Vamos falar um pouquinho além da terapia hormonal, porque eu acho que é importante e são itens que hoje compõem qualquer tipo de abordagem para essa mulher que está passando por esse período. E aqui eu destaco como primeiro ponto a questão da atividade física, que também já foi bem colocada aí pela professora Polly, né? E aí a distinção, o que que a gente chama de atividade física, exercício físico ou esporte, né? Então, lembrando, qualquer movimento do músculo esquelético é chamado de atividade física. Exercício físico, ele já tem, né, alguma frequência, uma intensidade e um tempo determinados para ser caracterizado como tal. E esporte, aí já entra aquele exercício físico onde tem regras, né? Qual que é hoje a recomendação de atividade física para manter uma vida saudável? Então, para essas mulheres nesse período, a Organização Mundial de Saúde, ela determina, né, pelo menos 150 minutos por semana de atividade física aeróbica com intensidade moderada. A gente já vai ver o que que é essa intensidade moderada, mais um exercício resistido, que seria um treino de força pelo menos dois dias na semana. Tá? Então, pode ser pilates, musculação, ginástica localizada, né, o que seja. Então, é a conjunção do aeróbico com o exercício mais muscular. E aqui vem, então, uma maneira simples de ver o que que é uma atividade física moderada, que é aquela aeróbica que tem que ser 150 minutos por semana. Pelo teste da fala, facilmente a gente vê. Durante a atividade física moderada, a pessoa consegue falar, mas não cantar, né? Se ela consegue cantar uma música, já não está moderada, tá light. E precisa ser moderada para atender essas necessidades. Vigorosa já seria assim, a pessoa mal consegue falar, tá? Isso é determinado, todos os anos tem, né, as tendências aí para atividade física, e esse ano é interessante porque foram elencados, sempre são 10, né? Aqui primeiro a tecnologia vestível, a gente já faz lá sobre os relógios, né? Não precisa ser o Apple Watch, tem vários hoje. Mas aqui interessante, né? Treinos para idosos, aplicativos, exercícios para saúde mental, para perda de pesos, personal training, exercícios para jovens, né? A questão das academias, profissionais certificados e o exercício do trabalho, que eu acho que é interessante, a gente também vai falar um pouquinho. Em relação às tecnologias vestíveis, é interessante porque elas trazem aí um mapeamento, né? Quantos minutos a pessoa fez atividade física, tempo de sedentarismo para poder demorar, diminuir, né? Perda de peso, distúrbio de sono e a barra, então, uma série de fatores aí que vão levar à maior saúde aí de vida, né? Esse é uma coisa interessante que vem sendo introduzido aí, que são os exercícios snacks, lanches de exercício, que é fazer rápidas atividades todo dia, né? Está ali sentado na frente do computador, hoje em dia todo mundo com essa coisa de trabalho em casa, levanta, faz uns apoios, faz um tríceps, faz um alongamento, e isso é interessante de introduzir também para as pacientes, né? A questão da atividade física em relação ao osso, né? Lembrando da osteoporose, isso é consenso, né? Já tem inúmeros aí evidências, né? Então aqui a gente vê bastante de maneira clara essa meta-análise mostrando que a atividade física sim melhora a densidade óssea, no caso aqui da coluna lombar, né? Será que a atividade física melhora os fogachos, né? Que a gente viu que talvez seja o maior distúrbio aí em relação à saúde da mulher na menopausa, e a gente hoje sabe que não, tá? Aqui uma comparação, mas fogachos tratados, né? Seja por atividade física ou por terapia hormonal, evidentemente que a terapia hormonal vai favorecer, mas de fato o exercício físico, todas as melhores evidências aí testadas, não melhora o fogacho. Será que para o sono melhora? Né? Parece que sim. Yoga, tai chi têm sendo aí surgidos, né, com revisão sistemática, demonstrando aí sim alguma melhora. Né? E lembrando, claro, que o exercício resistivo, que a gente viu duas vezes por semana, tem que ser feito. Né? Ele vai ter melhora em perfil lipídico, em composição corporal e também na pressão arterial.
E aqui é uma dica, né? Quantos passos por dia tem que dar, né? Já que essas tecnologias vestíveis, elas nos dão essa informação, né? Então, pegando aqui mulheres abaixo de 60 anos ou acima de 60 anos, e aqui fica, então, qual é a ideal para ter melhor mortalidade, né? Isso são estudos gigantescos, né? Que trazem essa informação de maneira clara. Então, a Organização Mundial de Saúde antes preconizava mais de 10 mil passos por dia. E aqui, categorizando por idade, a gente tem que, já com 8 mil passos por dia, a gente tem uma boa redução. E para indivíduos acima de 60 anos, inclusive acima de 6 mil passos por dia, também a gente já tem uma boa performance aí, com redução de mortalidade. Além da atividade física, importantíssimo lembrar da dieta, né? Já foi aí extensamente exposto a questão que a mulher, nesse período do climatério e da transição menopausal, especialmente na pós-menopausa, não pela deficiência estrogênica, mas por uma questão etária, tende a ganhar peso. Esse item não tem a ver com o estrogênio, é idade, são hábitos. A síndrome metabólica, sim, essa sim. O aumento do risco cardiovascular, sim. E a osteoporose, sim. Todas as últimas três aí relacionadas, sim, ao hipoestrogenismo, né? Então, a mulher tende a ganhar peso, aumenta a gordura abdominal, né? Redução da massa magra, e isso tudo vai levar, então, às alterações metabólicas, aí aumento de risco cardiovascular e, lembrando também, aumento de risco de câncer, né? Obesidade é um fator elevadíssimo para risco de câncer de mama e a gente sempre tem que alertar as pacientes em relação a isso. Claro que problemas articulares, disfunção de humor, né? Então, a gente sempre vem toda essa discussão, qual é a dieta ideal que tem que ser empregada para as pacientes com sobrepeso e com obesidade. Quanto menor taxa de gordura, com low carb, menores taxas, né, de distúrbios aí, metabólicos são melhores, né? A percepção de fome e saciedade aqui, diferenciando esses comparativos aí de melhor dieta, né? E é interessante a gente lembrar sempre, né, que a perda de peso ela sempre vai ser categorizada como maior quanto maior o déficit calórico, né? E a maior perda de peso sempre se está relacionando aí é quanto mais as pacientes aderem, quanto mais elas participam e entram nas consultas, né? O Nhane já foi citado aqui de novo, né? Mas é interessante a gente sempre lembrar. A massa gorda alta, né? Não tem assim uma correlação tão importante, mas sim também quando correlacionado com a massa magra baixa, isso levando a maior mortalidade por fator cardiovascular, né? E aqui hoje você sabe muito bem quanto que a ingestão proteica, né, aumentada ou quanto se estimula a ingestão proteica aí para melhora de composição corporal e para perda de peso. E será que isso tem impacto de fato, né? Então, nesse estudo aqui foi avaliado adultos, né? Então, homens e mulheres acima de 50 anos, saudáveis, né? E uma meta-análise aí de um número bem grande aí de estudos, mostrando que o efeito da suplementação de proteína, né, tanto através da dieta ou de suplemento, não teve efeito aqui na massa magra. Tá? Então, de fato, assim, atividade física é fundamental para que a massa magra tenha esse efeito aí interessante que a gente sabe que traz, né? Esse é um outro estudo também que mostrou, né, que a dieta, né, mediterrânea é interessante. O Limara também trouxe esses dados locais que são super, né, de valor, mas de fato a dieta mediterrânea ela tem um fator aí de adição, né, do sentido de maior saúde para as mulheres, né, melhorando a composição corporal, né, diminuindo aí o índice de massa corporal e lembrando aqui no último item que essas bebidas açucaradas sempre são proscritas, né, em qualquer tipo de dieta, mas sempre é importante a gente abordar isso quando está atendendo qualquer paciente nesse período de vida, né? E aqui vem a questão, né? Será que em relação aos hábitos de vida, né? A questão da dieta, né? Tem relação com a melhora dos sintomas do climatério, né? Esse é uma revisão aí que mostrou que houve, sim, alguma tendência aqui a uma dieta mais adequada, teve uma melhora aí nas sintomas vasomotores, né? É um estudo pequeno, mas é interessante a gente também trazer em relação a isso, né? A dieta de baixo índice glicêmico também é super, né, badalada, né, que tem que ser feita, que precisa, né, estar composta aí dentro de qualquer prescrição de dieta, e a gente vê que aqui
Não, na comparação de dieta norma calórica, de baixo índice glicêmico, ou com menor proteína ou mais alta proteína, a redução do peso corporal e a redução da gordura corporal foi parecida aí em ambos os grupos, né? Então, de fato, as prescrições de dieta, elas têm que ser individualizadas. No final, a gente vai chamar atenção em relação a esse item. Lembrando aqui vitamina D e cálcio como os componentes essenciais também aí na avaliação nutricional das nossas pacientes nesse período da menopausa. E lembrando aí que, claro, que níveis de vitamina D adequados estão correlacionados com menor risco de fratura, como a gente pode ver aqui nesses slides, mas é interessante sempre a gente ter essa percepção, né? Hoje se discute muito, pode ficar para as perguntas depois, né, Polimar, o consenso último aí da vitamina D, sugerindo que nem se deva mais fazer a dosagem aí da vitamina D, e sim já suplementar no momento que a gente entende que aquele paciente tenha insuficiência da vitamina D. A ingestão de cálcio a gente também vai depois retornar, mas lembrando aí que de preferência o cálcio deve ser inserido na dieta da paciente e tentando atingir aí pelo menos 1 grama de cálcio elementar na sua dieta diária, né? E será que a terapia hormonal melhora a qualidade de vida das mulheres, né? Isso foi uma polêmica lá em 2002, quando saíram os primeiros resultados do WHI. Além de mostrar todos os riscos, né, e os benefícios serem muito pequenos lá na época, né, para aquela população, lembrando que o WHI estudou mulheres que iniciaram a terapia hormonal com 63 anos de idade, em média. Lembro quando eu botei aquele inicial slide lá, de que a janela de oportunidade para iniciar corretamente e ter os benefícios aumentados e os riscos diminuídos é a mulher iniciar a TH na transição menopausal ou no máximo até 60 anos de idade. Então, o WHI foi um estudo, um desenho totalmente inadequado dentro do que a gente hoje aqui está avaliando. E lá no WHI, ele veio com essa bombástica notícia: TH não melhorou a qualidade de vida das mulheres. Né? Claro, eram mulheres assintomáticas, incluídas naquele estudo, e eram mulheres com uma faixa etária super adiantada quando iniciaram a terapia hormonal. A gente está falando aqui de TH para melhorar a qualidade de vida de mulheres com sintomas. Né? Então, aqui a gente já tem uma outra situação, né? Lembrando que a qualidade de vida, né, ela tem uma avaliação global, né, de acordo com o que cada um aí define para os seus objetivos e expectativas na sua vida. E a gente tem a qualidade de vida aí aplicada à saúde, né? Seriam, então, as percepções do impacto das doenças na saúde física e mental, né? Ou uma qualidade de vida, aqui falando sobre o tema específico da menopausa, né? O quanto que os sintomas incômodos da menopausa trazem como prejuízo para a vida da mulher. Isso é fundamental que a gente entenda. É interessante lembrar, esse é um estudo que foi recentemente aí publicado e que levantou, né, a nível mundial, quanto que os suores e as ondas de calores ocorrem aí no número de 25 mil mulheres em média, né? Então, Europa 62%, Japão 29%. Isso é clássico, né? Os países orientais sempre reportam menos sintomatologia do climatério. Se pergunta se isso é pela dieta, se isso é pela composição corporal, se isso é porque as mulheres não reclamam, né? As japonesas, em geral, tem a ver com os fito-hormônios. Até hoje é interrogada essa questão. Fato é que aqui o Brasil, com não só fogachos, mas moderados a severos, seria um fator muito perturbador. Vocês vejam que o Brasil, nesse levantamento, ele foi campeão comparado com o Canadá, México ou com a Europa de maneira geral. Então, temos sim, né, uma população que sofre muito com esses sintomas. Existem alguns questionários específicos para avaliar a qualidade de vida nesse momento da vida da mulher. Esse é o mais clássico, que é o Men-QoL. Então, ele avalia a questão dos fogachos, fatores psicossociais, fatores físicos, fatores sexuais, e que, de maneira especialmente em ambiente de pesquisa, a gente utiliza muito esse questionário, né? Então, esse novamente foi esse mesmo estudo aí. 5 minutos, obrigada, tá? Já estou chegando no fim. Comparando então Brasil, Canadá, México, né, e outros 4 países aqui na Europa, né? E a gente vê então que os sintomas vasomotores, que são essa primeira barra, de fato é a queixa mais impactante na qualidade de vida das mulheres, né? Os fatores físicos, psicossociais e sexual também são prevalentes, mas o vasomotor é o pior de todos, né? E você sabe muito bem, né, a terapia hormonal, ela reduz a frequência e severidade aí dos sintomas vasomotores. Isso é uma revisão já
clássica, né, da Cochrane, né, isso é inquestionável, né? Então, aqui mostrando o TH, vários estudos melhorando aí os sintomas. E um outro fator interessante que hoje vem crescendo no impacto, né, na qualidade de vida da mulher é a questão do sono, né? Novamente aqui também é uma revisão, né, um estudo já com um número importante aí de elencados aqui na revisão, mostrando então que a terapia hormonal ela melhora o sono nas mulheres com sintomas vasomotores, reduzindo os despertares noturnos, né, que tanto trazem desconforto para as mulheres nesse momento, e que o estrogênio pode ter algum efeito independente de ter ou não ter fogacho, né? Isso já é um nível de evidência um pouco menor, mas de fato é importante a gente chamar atenção sobre isso. Então, não somente aquela mulher que tem fogacho pode melhorar com a TH ou a sua insônia, mas também mulheres que não têm fogachos podem ter uma melhora no sono com o uso da terapia hormonal. Tá? Lembrando a questão vaginal, e trago aqui alguns nomes comerciais, não tenho nenhum conflito, mas lembrando que aquela mulher que não tem sintomatologia, mas tem queixas urogenitais importantes na pós-menopausa, não tem necessidade de fazer uso de TH sistêmica, mas vai fazer uso então do seu estrogênio vaginal em dose baixa, que tem uma segurança muito grande, estudos extensos mostrando não aumento de risco cardiovascular pelo uso desse estrogênio vaginal, não aumento de riscos de câncer, e que essa mulher tem que ser orientada para manter o uso de estrogênio vaginal por longos períodos, né? Por quê? Porque é seguro, e porque se ela interrompe, a sintomatologia da atrofia vai retornar, com todas as consequências vaginais, dificuldade para relação, dificuldades urinárias, que são tão frequentes nessa paciente aí na pós-menopausa, né? Então, aqui mais ou menos lembrando isso, né? Lembrando aqui nível 1, para que esse estrogênio vaginal melhore a função sexual dessas mulheres na pós-menopausa, e que os dados da TH sistêmica muitas vezes até são inferiores à melhora com o estrogênio vaginal. A despeito da gente ter visto que a TH melhora tanta coisa, nós sabemos, né, isso é uma de vários levantamentos, de que as mulheres fazem uso só em cerca aqui de um percentual inferior a suplementos e drogas sem prescrição, né? E aqui um número enorme de mulheres que nem usam a terapia hormonal, né? Então, lembrando que ainda estamos andando muito atrás, por isso aqueles slides iniciais mostrando aí a mídia chamando atenção para o medo, para o receio, para o desconhecimento, né, para a ignorância do uso e da segurança aí da terapia hormonal, tá? E aqui eu quero só chamar atenção, então, já chegando ao final, que falando em vida saudável, falando em qualidade de vida, nesse período do climatério, é a ausência de sintomas do climatério. Então, sempre que a mulher não tiver contraindicação, ela deve fazer o uso da terapia hormonal individualizada, que seja a melhor possível para sua necessidade. Lembrando da dieta adequada, né? A ingestão proteica padrão, não tem necessidade de fazer suplementação se for uma dieta adequada. A dieta mediterrânea, melhorando o perfil metabólico, melhorando a composição corporal. Para aquelas mulheres obesas ou com sobrepeso, sempre a dieta hipocalórica individualizada. A dieta de baixo índice glicêmico, como vimos, né? Ela tem propensão aí para melhorar a massa gorda. E lembrando em letras garrafais, evitar os alimentos ultraprocessados. Lembrando para massa óssea, cálcio, né? Pelo menos 1 grama ao dia, de preferência dentro da sua dieta alimentar, e a questão da vitamina D. Atividade física fundamental, fundamental, vimos 150 minutos por semana de aeróbico moderado, mais 2 vezes por semana de exercício de carga. Isso é receita para toda mulher nesse período. E último comentário: evitar hábitos anti-saúde, tabagismo, álcool e outras dependências. Celular hoje é uma praga, computador é outra praga. Tem que fugir, tem que fazer outras coisas, tem que se relacionar, tem que ter a sua vida social e de ambiência com as suas parceiras e amigas e colegas e a família, sem dúvida nenhuma. Eu quero fazer o último comentário e lembrança urgente. Por favor, escaneie esse código de QR Code aqui. Nós estamos numa batalha, a Polimara deve estar acompanhando, junto com a Sociedade Brasileira de Endocrinologia, mas especialmente são 24 sociedades de especialidade médicas hoje no Brasil, mais a AMB,
lutando contra essa praga dos implantes hormonais que estão disseminados, trazendo um número de efeitos adversos gigantesco na nossa população e trazendo aí uma manipulação de hormônios inadequadas e as mulheres não estão percebendo o risco que estão correndo. Estamos numa batalha. Ontem ainda tivemos mais uma reunião com a Anvisa. A gente elaborou na Febrasgo uma proposta de resolução para ser aprovada pela Anvisa, dizendo que é proibida a manipulação hormonal em farmácia de manipulação de qualquer substância hormonal por alguma via que já não esteja regulamentada no Brasil. Esses implantes hormonais são todos, exceto o Implanon, que é usado para anticoncepção, os demais implantes hormonais, todos que existem hoje no Brasil, são manipulados em farmácias de manipulação. Não tem estudo de farmacocinética, não tem estudo de farmacodinâmica, não se sabe qual é o nível sério que eles chegam, não se sabe o tempo de duração, não se sabe os efeitos adversos, não tem bula, não tem nada publicado. Zero. É um horror, a gente precisa se manifestar, e isso é para tentar elencar, porque, pasmem, apesar de esses implantes estarem há anos no comércio, né, a gente tem muito pouco relato de efeito adverso oficial. Na Anvisa, tinha só dois relatos de efeitos adversos sobre o tal do chip da beleza. Então, nós criamos essa plataforma e urgentemente queremos que isso aqui seja, de fato, uma maneira da gente poder demonstrar como isso está sendo, trazendo aí danos à saúde das mulheres, especialmente, mas também homens usando implantes hoje na população brasileira. E queremos que a Anvisa haja com retidão, impedindo a fabricação e a veiculação desses hormônios por implantes. Muito obrigada, eu fico aí à disposição para as perguntas, então, Zé. Obrigado, Celeste. Excelente palestra, muitas informações e temos algumas perguntas depois, que a gente vai deixar para depois da última palestra. Então, de pronto, eu convido o Dr. Emanuel para fazer a sua palestra sobre o distúrbio androgênico do envelhecimento masculino e tentar responder se existe a andropausa. Obrigado, Emanuel. Obrigado, então, professor Geraldo. Agradeço também, agradecendo ao senhor o convite da comissão organizadora dessa 44ª Semana Científica do Hospital de Clínica, né? Toda a minha formação aqui, exceto uma parte que foi nos Estados Unidos, o resto desde a Faculdade de Medicina, mestrado, doutorado, residência em cirurgia, em Uro aqui. Tenho muito orgulho de pertencer a essa casa, que já tinha contratado há alguns anos já. Quero agradecer de estar numa mesa tão prestigiada com as colegas, né, com a professora Maria Celeste, a professora Polimara, e para falar desse assunto que está tão em voga hoje, né, relacionado ao distúrbio androgênico do envelhecimento masculino. Quero dizer que eu não tenho nenhum conflito de interesse também, né, e que é um prazer, uma satisfação poder estar representando o Serviço de Cirurgia aqui do Hospital de Clínicas nesse momento em que a gente fala da saúde do homem, né? A gente sabe que cada vez mas isso tem sido, a gente tem hoje o Novembro Azul, né, que normalmente fica associada à campanha da próstata, né, mas a gente sabe que não é só próstata no Novembro Azul. Então, o Novembro Azul vai muito além disso, vai também nessa questão da saúde. Então, deixa eu ver o que não está passando aqui no slide. Mas vamos lá. Bom. Então, assim, ó, o que eu trago como uma pergunta inicial, né? Aqui a gente está vendo, né, foi falado, bem falado, muito bem sobre a menopausa, né? Existe o que a gente chama de andropausa, será? Né? Existe esse paralelo entre o que ocorre em termos hormonais entre a mulher e o homem, né? Bom, a primeira coisa é tentar desmistificar, porque esse termo é absolutamente incorreto. A gente sabe que a relação da produção hormonal no homem, embora haja uma redução de cerca de 12% a cada década de vida, após os 40, 50 anos de idade, né? Não existe uma falência completa do testículo em termos de produção de testosterona. Inclusive, há homens que podem ser filhos até quando octogenários, né? Então, tanto na produção de gametas, né, a gônada masculina, também produz testosterona de uma maneira permanente. Quando isso acontece, né, de uma maneira a causar sintomas,
A gente chama então de dying, né, que é a terminologia mais adequada para caracterizar esse tipo de fenômeno, né, que é o distúrbio androgênico de envelhecimento masculino ou ADAM, né, de androgênico deficiency of aging male, né. Então é uma síndrome clínica, né, que acontece no homem a partir dos 40, 50 anos de idade. Ela não é de ocorrência universal, por quê? Porque essa diminuição da produção de testosterona é gradual. A gente sabe que a fertilidade masculina ela também vai caindo ao longo do tempo, né, que os casais têm protelado cada vez mais a prole, né, a gestação. Também isso tem interferência no fator masculino, né. Nem se pensava só no fator feminino em relação ao envelhecimento, então, dos ovócitos ali na produção, e principalmente em relação a doenças cromossômicas. A gente sabe também que doenças genéticas e não cromossômicas pode estar também associado ao envelhecimento do espermatozoide, e esse assunto também tem vindo à tona, né, junto com essa questão relacionada a alterações da produção de andrógeno, né? Então é bem importante a gente caracterizar isso, né? Primeira coisa, né, tem que ter sintomas para a gente e partir para a dosagem de testosterona, né? Porque às vezes, o que a gente vê, né, o fenômeno de alguns homens, ainda numa fase até que antecede, eles vêm procurar para dosar testosterona, né? E claramente sem qualquer sintoma. Então, tem valor essa dosagem de testosterona de maneira de rastreamento, como a gente faz hoje para outras doenças, né? Bom, a gente sabe que o distúrbio androgênico do envelhecimento masculino não está associado a sinais e sintomas, como diminuição do libido, né? Pode ter disfunção erétil associada, embora isso não seja a queixa principal. Muitas vezes a disfunção erétil e ejaculatória estão mais relacionadas à questão, no caso da disfunção erétil, a problemas vasculares, né? Como de microcirculação, por exemplo, diabetes, né? Que também, de certa maneira, pode estar associado ao distúrbio androgênico do envelhecimento masculino. Então, alterações nas questões relacionadas à sexualidade, então, né? Principalmente perda de interesse. Também a obesidade, como já foi bem dito aqui nas excelentes palestras da professora Fadimara, da professora Maria Celeste, né? Assim como para as mulheres, para os homens também, a obesidade é um fator de risco para o desenvolvimento do DAIN e, inclusive, também para a conversão pela aromatização da testosterona na adiposidade periférica, né? A estradiol, né? Aumentando o estrogênio, aumentando a ginecomastia. Aumenta o risco de câncer também, como foi bem visto, né? Câncer de próstata, por exemplo, obesidade e outras neoplasias. E também está associado tanto causa e efeito, em relação tanto de causa como de efeito, né? Também transtorno de humor, né? A gente sabe que transtorno humor depressivo, ele pode estar associado a essa diminuição da produção da testosterona, né? É uma coisa que é bem marcada. A gente vê que pode estar ter uma relação tanto direta com a falta do hormônio e os efeitos no sistema nervoso central. A gente sabe que a testosterona tem um efeito sistêmico, um efeito importante no sistema nervoso central, inclusive relacionado, né, à proatividade, ao desempenho físico. Tanto que se sabe que se usa testosterona de maneira irregular, né, como experimentação. Eu vou comentar sobre isso, né? Essa campanha é extremamente importante, porque tem havido um abuso crescente do uso de testosterona, né, em pessoas que não deveriam estar usando, porque isso é importante a gente distinguir de reposição de suplementação, né? Jovens usando, repetindo consultório, atleta do jiu-jitsu que veio por infertilidade primária com 7 mil de testosterona. Sabia nem que isso era possível, tá certo? 7 mil de testosterona por abuso de testosterona. Então, ocorre essa. Já no distúrbio androgênico, não. A testosterona realmente está baixa, né? Então, o homem também pode apresentar com sintomas deprimidos, e aí sim, então, perder a massa muscular no tempo, né? Então, essa combinação de perda de massa magra, né, com aumento da adiposidade, da obesidade, e músculo perde o desempenho físico, acelera essa perda muscular, que a gente sabe que ocorre pelo processo de envelhecimento, ela é acelerada quando a gente tem falta da testosterona também, né? Então, isso é um fator bem importante. Bom, então, homens com esses sintomas, né, chegam então com diminuição do libido, né, obesos, com sobrepeso, com cansaço, que o desempenho no trabalho está melhor, tá pior, insônia, que chegam também com dificuldade de concentração, perda de memória, humor mais deprimido, desinteresse, né, perda de massa muscular, dificuldade de fazer exercício físico. Bom, aí sim,
a gente, a partir dessa avaliação clínica, a gente indica uma avaliação laboratorial. Inicialmente, o que se faz é a dosagem da testosterona total, né? Por quê? Porque se a testosterona total estiver no nível acima de 346 nanogramas por mililitro, ela já descarta a presença do DAIN, né? Então, para rastrear, né, é importante fazer testosterona total. Existe uma faixa cinza, que vai mais ou menos entre 180 e 346 de testosterona, que pode, embora ela ainda esteja considerada normal muitas vezes pelo padrão laboratório, pode ter alteração na testosterona biodisponível, né? E aí, a testosterona biodisponível, que de fato, ela age sobre o receptor. Então, a gente pode dosar a testosterona biodisponível a partir, então, do cálculo do SHBG, que é a globulina carregadora de esteroides sexuais, da albumina, da própria dosagem da testosterona livre, ou mesmo calcular essa testosterona livre. Ou seja, ela não serve como avaliação inicial, mas uma vez que a gente veja, né, que há realmente uma redução da testosterona, mas isso não está claro, né, a gente pode, então, usar de outros recursos diagnósticos, né? Além do que, outros hormônios também podem estar implicados com ganho de peso. A gente sabe que problemas relacionados à tireoide, né, hipotireoidismo também, prolactina, também pode estar associado a isso, né? E um hipogonadismo secundário também a gente pode avaliar dependendo do contexto clínico. Então, a gente explora isso nas questões laboratoriais. Então, diante, então, do quadro de sintomas e de sinais, né, a gente pode dizer, bom, esse homem pode estar com um distúrbio androgênico do envelhecimento masculino, e a gente fala, então, que é possível, contanto que não haja contraindicações, da gente pensar em terapia de reposição. E aí eu trago essa foto desse senhor aí, bombado, né, musculoso, né? Isso não é reposição de testosterona. Isso é suplementação, isso é testosterona além do normal, isso não é fisiológico, né? Então, isso é bem importante a gente distinguir, né? A gente não é esse o objetivo, né? Às vezes a pessoa está assim por externamente os músculos, internamente com várias questões relacionadas a essa alteração do metabolismo. Porque assim como a testosterona baixa está implicada, né, a doença cardiovascular, a questão relacionada também ao humor, enfim, a testosterona, além dos níveis normais, também está associada à dislipidemia, alteração na glicose, a disfunção cardíaca e hepática, né, que é bem importante nesse contexto. Então, é muito importante a gente fazer a distinção entre o que é o DAIN mesmo, né? Lembrando que não existe andropausa, mas homens que podem estar sofrendo com esse distúrbio androgênico do envelhecimento masculino, daqueles que procuram, então, suplementação de testosterona. E essa distinção é importante, pessoal, porque isso às vezes é confundido, como a gente vê, né, pela difusão na internet, né, de questões equivocadas sobre isso. A professora Maria Celeste mencionou a questão dos implantes. Sim, homens também têm usado esses implantes, às vezes homens jovens, eugonádicos, que não têm nenhuma disfunção, e aquele fica lá sem qualquer controle, liberando testosterona. Bom, então é bem importante distinguir o que é essa vida saudável, né? E aí entram todas aquelas questões que foram muito bem abordadas antes de mim, né? Como adotar uma dieta saudável, a prática regular de exercício físico. E o exercício físico, tanto aeróbico, combinação com exercício de força, né, e exercícios corpo-mente, eles vão variar também de acordo com aquilo que a pessoa se sente prazer em fazer, e a condição física, né, articular, o próprio peso mesmo, né, de preferência sob orientação, né. Então a gente pode descobrir o que gosta, né. Eu gosto de judô, por exemplo, né? Com 52 anos eu sou judoca lá, coroa lá no judô, e é um super bom. Outros gostam de jogar tênis. Bom, a gente pode aliar assim o esporte, né, como uma prática regular de exercício físico, e adotar hábitos saudáveis, né, que já foram plenamente mencionados. Porque a obesidade, além de estar associada ao desenvolvimento do distúrbio androgênico do envelhecimento masculino, ela está também associada ao desenvolvimento de doença cardiovascular, como a gente sabe também, doença cerebrovascular, câncer de cólon e câncer de próstata, né? O câncer de próstata, aliás, guarda um paralelo importante com o câncer de mama. E eu vou abordar um pouquinho mais esse assunto a seguir, quando a gente falar, então, sobre indicações e contraindicações de reposição hormonal, inclusive
uma pergunta que é frequente, né? A reposição hormonal, ela causa câncer de próstata, né? E também as pessoas que tiveram câncer de próstata tratado e que têm um hipogonadismo podem se submeter à reposição hormonal quando apresentam então um hipogonadismo, um DAI, né? Sintomático, é. Isso são questões bem interessantes, têm sido discutidas sempre, né? Em publicações, em congressos científicos das áreas, das sub-áreas dentro da urologia também. Então, é importante controlar a obesidade, essa é a mensagem, controlar a dieta, controlar a dieta de vida saudável, também a socialização, né? Ter uma vida social, controlar o abuso do álcool, né? Também, o cigarro, né? Sedentarismo, a questão do celular já foi também antes mencionada, né? Então, isso é muito importante. Práticas mente-corpo, desenvolvendo a sua espiritualidade, enfim, vários hábitos para a vida saudável são importantes. Em relação a contraindicações para a suplementação hormonal, né? Eu gostaria de citar duas que são bem importantes. Tem também a questão ligada à doença cardiovascular, mas destacar as hepatopatias, né? Então, muitas vezes está associado também a essas epidemias, a síndrome metabólica, a esteatose hepática, que quando grave, ela também está associada à cirrose, gordurosa, fígado, e a gente sabe que a cirrose também está associada à síndrome hepatocelular. A testosterona, ela tem metabolização hepática, a gente sabe tanto que testosterona por via oral, né, ela é inadequada, porque ela pode causar tanto que pessoa que metaboliza a primeira passagem inativa, a testosterona, e também pela toxicidade hepática. Então, doença hepática em atividade, ela é uma contraindicação para o uso de testosterona. Então, e outra questão que eu mencionei antes, que tem a ver com a urologia, é o câncer de próstata em atividade. Embora a testosterona não vá causar diretamente câncer de próstata em níveis normais, né, a gente sabe que as duas coisas ocorrem com o envelhecimento masculino, né? O câncer de próstata, ele é uma doença do envelhecimento masculino. Quanto mais velho o homem, maior a probabilidade de ter câncer de próstata. Existem estudos até antigos com necropsia de homens centenários, né, que morreram de outras causas, e se encontrou focos de câncer de próstata. Hoje, o grande esforço que a gente tem em relação a essa doença é determinar aqueles que poderiam comprometer, sim, a expectativa de vida, a qualidade de vida, né, no esforço de diferenciar aqueles que são mais agressivos. No passado, o Gleason, que a gente usa, né, para câncer de próstata, menor do que 6, né, lá 5, 4, era considerado câncer de próstata, hoje já não é mais. Né? Então, câncer de próstata partia de 3 mais 3, o score de Gleason, né? Então, o score de 6 é de Gleason, e até o 6 hoje tem sido questionado também. Né? Por quê? Porque a gente sabe que ocorreu uma reclassificação, né, a ISUP, para tentar melhorar o entendimento sobre isso. Mas, de qualquer maneira, então, as duas questões, né, tanto o DAE quanto o câncer de próstata, né, eles podem ter uma chance de aumentar justamente com esse processo de envelhecimento. E os dois, por exemplo, estão associados à obesidade e aos fatores de risco semelhantes. Né? Quando a gente sempre, antes de considerar a reposição hormonal, nós temos sempre que descartar a presença de câncer de próstata. E como é que a gente faz isso de modo geral? Através, então, da dosagem do antígeno prostático específico, que é prostático específico, não é câncer específico. Assim como também o exame de toque retal, e naqueles homens que tenha qualquer alteração nesse sentido, também, obviamente, avaliar a história familiar, né? Principalmente com esse processo antes, avaliar melhor com recursos como ressonância magnética e, se necessário, uma biópsia de próstata também, antes de considerar, ainda que haja um hipogonadismo. Por que isso? Porque não se deve começar a reposição hormonal, porque muitos desses tumores são sensíveis a hormônios, como se dá com a mama também, tem neoplasias que são hormônios sensíveis, o mesmo se dá com a próstata. Tanto que isso já foi até prêmio Nobel de Medicina, né? No início, quando se demonstrou que a castração cirúrgica, né, por orquiectomia, controlava o câncer de próstata, assim, controla mesmo, de maneira bem rápida, né? Inclusive, quando tem lesões junto ao neuroeixo, né, com compressão da medula, pode evitar, inclusive, uma compressão medular, uma tectomia, né, com sintomas de parestesias, até paraplegia pode acontecer por uma metástase na coluna, né, do câncer de próstata. Então, a primeira coisa a gente tem que saber. Aí, de repente, a pessoa tem um PSA lá de 80 e não sabe, né? E aí, e só dosou testosterona
e dá-lhe hormônio, e esse tumor é hormônio sensível, então tu vê, isso já estava ruim nesse sentido, vai ficar muito pior, né? Então, isso é extremamente relevante nesse contexto, né? É, levar em consideração isso. Tá, e uma vez que tem a câncer de próstata, né? A gente, nós precisamos, isso está contraindicada a terapia de reposição hormonal? Sim. Se a doença está em atividade, não é possível fazer reposição hormonal. Mas uma vez que essa doença seja tratada e seja considerada e seja um tumor de baixo grau, né, e tratado adequadamente, né, e sem evidência de progressão recidiva, com PSA zerado, dependendo do contexto clínico, hoje isso tem sido levado em consideração, não é mais, como no passado, uma contraindicação absoluta. Então vai depender do estágio da doença, do grau da doença, né, de quanto que o Daim está afetando o homem, enfim, isso pode ser, hoje não é mais proscrito com essa ressalva, né? Que o câncer de próstata é adequadamente tratado e não é qualquer evidência de necessidade de tratamento complementar. Né? Existem vários artigos sobre, peguei só os últimos 24 anos aqui no PubMed, né? Que estudos, né, aparecem ali, 1.197 resultados para aquela pesquisa do Adam, né? Então, se a gente muda, então os termos de pesquisa aparecem ainda mais, né? Então, a gente sabe realmente que é algo que tem sido muito, muito pesquisado, né? Inclusive sobre a segurança disso, é por isso que eu posso trazer esse dado para você. Existe um outro cenário também, que em homens que precisam, antes de eu abordar isso aqui, né? Que tem então idade fértil ainda, né, pessoal? E que a gente sabe que a reposição de testosterona pode afetar a fertilidade, né? Bom, e aí o que fazer com esses homens que ainda desejam ter filhos, né? Um homem de 40 anos, por exemplo, que está com sintomas de Down, que tem testosterona baixa, a gente deve dar testosterona para ele, né? Tem um casal, quer ter filho. Bom, a gente sabe que se a gente der testosterona, a gente pode tornar isso independente de testosterona também. E além do que inibir o eixo, né, provocando uma diminuição da espermatogênese, né? Então, nesse cenário, a gente pode pensar em tratamentos alternativos, né? Então, várias coisas têm surgido nesse sentido, né? Inclusive, um uso que ainda é off-label, né, do clomifeno, que é uma droga que surgiu para o tratamento das mulheres, né, para a indução de ovulação, né? E que cada vez mais tem sido empregadas no homem que precisa manter a fertilidade, né? E outras drogas também que não são reposição testosterona. Tem casos excepcionais, como esse que eu mencionei, certo? Nós podemos fazer, então, uso, né, de outros tipos de medicação quando há benefício de tratar esse homem evitando o uso de testosterona nesse contexto de pacientes mais jovens. Isso se dá também para outras questões urológicas, né? Se a gente pega homens, por exemplo, que tem já uma hiperplasia de próstata, nós temos que cuidar para não ter uma disfunção ejaculatória numa fase. Eu me lembro bem de casos assim, né, de homens que estavam entre 40 e 70 anos, que ainda o casal desejava ter filhos, né, e que estava naquele impasse de tratar a hiperplasia de próstata de uma maneira mais invasiva, né. Hoje existem outros métodos para tentar preservar a ejaculação, mas que a gente sabe que os efeitos da ejaculação podem prejudicar, então, a gravidez, né, desse casal. E a mesma coisa se dá em relação às questões hormonais. Então, tudo isso tem que estar no cenário, a gente tem que estar isso em perspectiva antes de indicar reposição de testosterona, né? Então, justamente, estou chegando no tempo do meu fim e eu quero deixar essas mensagens para a gente pensar em casa, né? Então, são três mensagens para a gente levar para casa, né? Então, a primeira coisa, assim, ó, não existe andropausa. O homem, como eu disse, ele pode ter sua testosterona, embora mais baixa, para a vida inteira. Um homem idoso pode, inclusive, ter filhos, né, casado com uma mulher de idade fértil, né? Esse decréscimo da testosterona, ele é gradual, ele não é abrupto, e ele não necessariamente vai levar a sintomas, e nem todo homem vai precisar de reposição hormonal. Até porque muitos homens vão ter a testosterona normal e isso não está indicado suplementação, né? Então, o que existe, segundo o que nós entendemos hoje, né, em urologia, em medicina, é o DAIM, né, o ADAM, né, que é esse distúrbio endócrino do crescimento masculino, que é sempre acompanhado aí,
a mensagem 2, de sinais e sintomas, né, como nós mencionamos ali, né? Então, obesidade, perda de libido, perda de massa muscular, né, e alterações relacionadas à sexualidade e ao desempenho, né, como não só sexual, mas do trabalho, cansaço, etc. E aí se faz a avaliação hormonal e se avalia contraindicações, como eu mencionei algumas aqui nesse tempo que eu tinha para a gente falar. E aí a gente pode indicar, se não houver contraindicações, reposição hormonal, levando em consideração que a reposição pode ser tanto com testosterona como com outras formas de reposição, dependendo do contexto clínico, e não fazer suplementação. Diferenciar bem, suplementação não é saudável, né? Ela aumenta, inclusive, risco cardiovascular, risco de hepatopatia. Então, é muito importante a gente diferenciar essas duas coisas aqui. Eu termino por aqui, quero agradecer muito a oportunidade novamente, né? Muito obrigado, então. Vou só tirar minha apresentação. Muito obrigado, Emanuel. Muito boa apresentação. Tirou várias dúvidas, deu várias ideias. E nós temos algumas perguntas pelo público aqui. Que eu vou começar com a primeira pergunta com a Polimara, né? Nós temos uma pergunta da Ariane, que perguntando se há algum estudo comparando dieta mediterrânea com a reposição hormonal em mulheres na pós-menopausa. Bom, são aspectos diferentes, né? A dieta mediterrânea, ela tem efeitos benéficos sobre variáveis cardiometabólicas e também sobre massa óssea e muscular. Mas sintomas climatéricos, como bem a Celeste documentou, melhoram muito com a reposição hormonal, com o tratamento hormonal com hormônios. A dieta mediterrânea não consegue suprir isso. Então, são aspectos diferentes, mas englobam um manejo holístico de uma mulher na menopausa. Hábitos saudáveis, estilo de vida saudável é fundamental para a preservação da vida plena nos próximos anos depois da menopausa. Mas o tratamento dos sintomas climatéricos, se for possível, não houver contraindicações, o melhor tratamento é o tratamento hormonal da menopausa. Se houver contraindicações, há tratamentos não hormonais que podem ser utilizados, mas não dá para comparar a dieta com o tratamento hormonal, eles atingem alvos diferentes. Perfeito. Eu vou aproveitar que está falando. Tu falaste muito bem da associação do aumento da gordura visceral com diminuição do estradiol, e eu queria saber se essa associação tem alguma associação com a produção endógena de androgênios, se existe essa modificação na pós-menopausa e se existe essa associação. Excelente a pergunta. Essa é uma questão ainda em aberto, mas eu diria que existe uma diferença entre homens e mulheres. Os homens, ter baixa testosterona é um fator de risco cardiovascular, e para as mulheres, ter testosterona alta também pode ser. Eu diria que a mulher tem um efeito em J, né? Não é bom nem testosterona muito baixa, nem testosterona muito alta. E a testosterona, sim, ela induz tecido adiposo nas mulheres, tecido adiposo visceral. Então, e eu venho falar isso também em termos do que foi comentado antes a respeito do abuso da utilização de androgênios em mulheres, seja na menopausa, seja antes da menopausa, né? O uso de implantes contendo testosterona, eles promovem um hiperandrogenismo nas mulheres que não é saudável, causa uma série de efeitos adversos, desde aumento de pelos e agravamento do tom de voz, né? Que são o agravamento do tom de voz é irreversível. Então, sim. Para a tua pergunta especificamente, um excesso de androgênios, valores mais altos de androgênios, podem induzir inflamação e disfunção do tecido adiposo, com produção de um tecido adiposo visceral mais importante. Perfeito. Obrigado, Palmara. Uma pergunta para Celeste também, feita pelo público, né? A Maria Cristina pergunta qual deve ser o valor da vitamina D e cálcio no sangue. Depois a Nicole, a partir de qual idade iniciar a suplementação de cálcio e vitamina D?
A Daniela, depois. Vamos ficar na vitamina D e cálcio. Eu adicionaria, Celeste, se nós devemos rastrear o cálcio e a vitamina D de maneira rotineira, e quando é que a gente faz isso, então, para deixar mais claro? Tá fechado o microfone, Celeste. Celeste, não abriu o microfone, eu acho. Tivemos um probleminha técnico com a conexão da Maria Celeste. Assim que ela voltar, a gente retoma as perguntas para ela. Mas eu tenho uma pergunta ao Emanuel, que fez uma muito ilustrativa, uma questão de vários aspectos da disfunção androgênica masculina. E eu queria saber se existe algum protocolo para rastreamento de osteoporose nos homens. A gente tem muito bem estabelecido em mulheres, né, idades e fatores de risco e tal. Eu queria saber nos homens, como é que vocês estão abordando isso? Excelente pergunta, professor Geraldo. Sim, isso é muito importante, tanto no cenário do DAI, né, do subandrogênico, do envelhecimento masculino, né, como também no cenário de câncer de próstata, né, justamente por daí pelo efeito da castração relacionada ao tratamento da doença em estágio avançado. Então, a gente sabe que o osso desmineraliza, aí também a importância do exercício físico e da dieta. Então, em homens que estão realmente hipogonádicos, um dos efeitos é sobre os ossos mesmo, né? E é a osteopenia. E isso ocorre de uma certa maneira em todos os homens, mas mais acentuadamente, evidentemente, naqueles que estão sofrendo de um distúrbio androgênico. É muito importante, no cenário tanto de hipogonadismo, a gente ter, então, sempre que necessário, a dosagem, né, de cálcio, da vitamina D e a reposição. Em alguns cenários também é necessário, por exemplo, quando é por neoplasia, né, que é no outro contexto, a gente tem que, às vezes, abrir mão de usar medicamentos como o ácido hialurônico, o alendronato, também nesse cenário quando é por neoplasia. Então, o que que a gente faz, né? No pessoa está com testosterona baixa, tem obesidade, tem os fatores de risco, tem o diagnóstico de DAI, bom, aí não está fazendo exercício físico, a gente precisa saber como é que está também cálcio, vitamina D, os ossos desse homem antes até, inclusive, de promover atividades que tenham mais impacto. Então, a gente tem que saber como é que está a saúde articular, a saúde óssea, enfim. Então, nesse cenário, a gente tinha a cadeira. Eu gostaria de dizer também que, recentemente, foi criado dentro da urologia um ambulatório específico chamado AIM, aqui, que é a Andrologia e Infertilidade Masculina, para tratar os aspectos relacionados à andrologia. Antes a gente não tinha isso, era na urologia geral, né, que a gente acabava fazendo. E recentemente até tivemos um concurso, ele está ainda sendo encaminhado justamente para que tenhamos urologista dedicado a isso, né. Por enquanto a gente tem pós-graduandos, alguns os residentes passam aqui com eles, que estão fazendo então seu mestrado doutorado aqui na URGS, e que estão se dedicando a esses aspectos. Isso vai fazer com que a gente consiga desenvolver de uma maneira mais sustentada aqui no nosso meio, protocolos que já são adotados em outras partes do mundo, né? Então, está em desenvolvimento isso, existia muita confusão em relação aos termos, por isso até que fiz questão de mencionar, né?
E isso, o interesse pelo assunto é crescente, né? E, inclusive, dentro de nós, dentro da sociedade brasileira, de urologistas dedicados a essa questão. A gente sabe, por exemplo, que a reprodução humana isso já está definido há mais tempo. Urologistas só fazem reprodução humana. E cada vez mais a gente está tendo especialidade na área, né? Então, justamente pelo crescimento das evidências disponíveis em cada segmento. Então, respondendo à pergunta, simplesmente então, sim, tem que dosar cálcio, tem que dosar vitamina D quando tem DAE, presença de DAE, e sempre que houver a necessidade, tem que ser feita essa suplementação, né? Quando a dieta não conseguir contemplar e a exposição solar adequada, não conseguir contemplar também essas necessidades. Muito bem. Oi, José, Oi, posso falar consegui? ou já acabamos Pode. o tempo? Não, não, pode Bem falar. rapidamente, tá? Desculpa, então, tive problema técnico aqui, mas a situação do cálcio e da vitamina D são fundamentais, especialmente naquelas mulheres com osteopenia ou osteoporose. A dosagem do cálcio, ela não nos dá nenhuma dica sobre se aquela dieta ou a suplementação que a mulher está fazendo está adequada. Então, em relação a cálcio, preconizado, como eu falei, 1.000 miligramas de cálcio por dia, de preferência em alimentos, e quando não é suficiente, vai ser feito a suplementação. A dosagem sérica, ela não nos explica absolutamente nada em relação a quanto que a paciente está ingerindo. Se ela tem uma adequada função renal e ela tiver hipocalcemia detectada no organismo, o seu organismo vai lá no seu repleto biblioteca de cálcio, que são os ossos, e vai retirar de lá de maneira muito fácil. Então, é por isso que a ingestão tem que ser adequada, né? Especialmente naquelas mulheres, evidentemente, com osteopenia ou osteoporose. Em relação à vitamina D, o que que é importante a gente chamar atenção? Claro que a exposição solar reduzida, como nós hoje vivemos no mundo inteiro, acaba dando uma deficiência de vitamina D. E a vitamina D, ela é essencial para uma correta absorção do cálcio pelo trato gastrointestinal. Então, a vitamina D, ela é um aliado fundamental na questão tanto da prevenção como no tratamento da osteoporose. Não há indicação também de se fazer dosagem de vitamina D sistematicamente nas mulheres, mas naquelas com osteopenia ou com osteoporose, é fundamental que a vitamina D esteja dentro de valores que ainda são os preconizados, que seria pelo menos 30 nanogramas por ml na dosagem da vitamina, na 25-hidroxivitamina D. Tá? E quem não tiver, então, esses valores suficientes, vai, então, ser suplementada a vitamina D. Tá? Acho que era isso, né, Zé? Isso. E surgiram mais duas perguntas aqui, rápidas. Uma também sobre questão de se faz dosagem de estradiol, né, para reposição hormonal, e se, quando é que tem indicação de suplementação de testosterona na menopausa? Ótimo, excelentes perguntas. Dosagem de estradiol, nunca. Tá? Se a gente tem a manifestação clínica, que ela é soberana em todas as situações, especialmente aqui falando no climatério, síndrome do climatério é diagnóstico clínico, não se faz dosagem. Qual é a única, talvez, possibilidade de fazer uma dosagem de FSH? É naquela mulher que está na transição e a gente tem necessidade de determinar se ela ainda é fértil, que ela ainda precisa fazer anticoncepção, e aí o FSH vai ser um aliado para nós, né? Aquela mulher que vem usando DIU com levonorgestrel e que está em amenorreia há anos, mas por causa do uso do DIU hormonal, e vem com sintomas e a gente ficou com alguma dúvida ali de categorizá-la ou não como uma síndrome climatérica, porque às vezes a faixa etária não é aquela mais comum. Lembrando, faixa etária mais comum de uma mulher vir com sintomas climatéricos de hipoestrogenismo vai ser 40 e poucos, 40 e tantos anos, né? Mas a gente sabe que existe aí a possibilidade da insuficiência ovariana prematura, que muitas vezes nos surpreende, né? Com uma mulher entrando em menopausa antes dos 30 anos. Então, aí sim, dosagem hormonal pode ser necessária, mas de maneira corriqueira, nunca. Dosar estradiol não há necessidade. E nem vai nos servir de parâmetro para depois avaliar
a adequação ou não da terapia hormonal. De novo, é clinicamente que a gente vai ver se o que estamos oferecendo de terapia hormonal está sendo adequado ou não. Por quê? Porque a mulher vai estar respondendo com a melhora dos sintomas, né? Vou fazer um exame ginecológico, eu vou ver que o trofismo vaginal está adequado. Então, eu tenho outros parâmetros muito melhores do que dosagem hormonal para avaliar. Então, não se faz dosagem hormonal nem antes, de maneira corriqueira, e muito menos durante o uso da terapia hormonal. E a segunda pergunta, ela cabe numa aula, duas, três aulas, né, Zé Geraldo, hoje. Qual é a indicação de uso de testosterona numa mulher nesse período do climatério? Ela é muito restrita, basicamente, única e exclusivamente naquelas mulheres que têm a síndrome da hiporresposta sexual, né, que seria o desejo sexual hipoativo, que tem, lembramos, inúmeros outros fatores causais, né? Quase nunca é a falta hormonal de testosterona. A própria TH com estrogênio já melhora muito a resposta sexual da mulher. E o uso da testosterona hoje, repito, especialmente através desses implantes feitos em farmácia de manipulação, é gigantesco e deve ser evitado e combatido por todas as especialidades. Eu, de novo, faço aqui uma convocação para o pessoal relatar os efeitos adversos, porque eles são graves e diariamente relatados, comunicados, a gente conversando, houve muitos relatos, mas as pessoas não estão se preocupando com isso até acontecer tragédias que vão acontecer. Então, de novo, testosterona em mulher, primeiro, não se faz também dosagens, Zé Geraldo. Não existe limite mínimo que seja o preconizado ou ponto de corte, né, que a mulher tenha que ter no mínimo X de testosterona para ter uma. Não, não existe. Nem é determinado. Os kits laboratoriais não têm esse poder até hoje de determinar qual é o nível, né? A gente usa a dosagem hormonal de testosterona para ver se tem excesso de testosterona. Então, quando vem uma paciente para nós com hirsutismo, né, com hiperandrogenismo, ok, fazer dosagem de testosterona. Mas hoje é outra absurda constatação que a gente vê hoje em consultório, que é a paciente chega com dosagem pedida pelo nutricionista, pelo personal, sei lá o que, vem testosterona lá para dosar na mulher, que não tem a menor indicação, tá? Então, a única recomendação de suplementação que pode ocorrer numa mulher nesse período do climatério pós-menopausa é a síndrome de disfunção sexual, né? O desejo hipoativo numa mulher, e depois de descartados todos os fatores, que são inúmeros, tá? E raramente é que a gente vai ter a constatação que seria. E aí a gente faz um teste terapêutico, né? Se implementa o uso de testosterona em dose fisiológica, e se aí sim a dosagem de testosterona para essa mulher é válida. Por quê? Porque eu não quero que esse nível de testosterona suba a nível suprafisiológico. Isso é muito importante. Aí sim eu vou acompanhar. E se essa mulher não tiver resposta com essa testosterona que é prescrita, deve ser suspendida, porque não está trazendo benefício, não tem por que manter. Tá, Zé? Desculpa se eu me alonguei, mas é que são temas Sim, eu importantes para a sei. gente Não, falar. são temas que eu não podia nem deixar de perguntar. Mas, muito obrigado. Chegamos acho que ao término do nosso horário. E gostaria muito de agradecer as palestras muito boas, né, de uma qualidade excelente. Então, agradecer a Polimara, o Emanuel e a Celeste, com assuntos bem atualizados. Deixar, acho que um agradecimento também à comissão organizadora de colocar esse assunto para discussão, que é um assunto extremamente atual, né, que tem muitas dúvidas e existe muitas pessoas fazendo errado, né, tanto de não fazer o uso de hormônio de maneira adequada, quanto usando determinados hormônios de maneira também inadequado, que não precisariam ser utilizados. Então, é um assunto que está bastante atual. Então, agradeço a todos a presença nessa mesa e acho que vamos dar para encerrar essa sessão. Obrigado. Obrigada.